Já. Obrigado. Não tem por onde. Olha, você não reparou que eu estou lendo o meu jornal? E eu também. Está bravo? Não. Não. Ao contrário, eu adoro que leiam o meu jornal comigo. Ah, que bom, porque eu pensei que estivesse bravo. Agora sim, o senhor está bravo. Não, Chavinho, não estou, não. É que eu gosto muito de fazer isso com os meus jornais. Ah, deixa que eu ajudo. Agora se liga. Toma! Isso, eu não te dou outro pulo. Quer uma lavada? Eu já tomei banho de manhã, Charles. Ah, não seja bobo. Eu digo, o senhor não quer lavar o carro? Ele acaba de sair do Lava Rápido. Ah. Então, senhor... Eu ia perguntar se, em vez de uma lavada, eu der uma polida, que tal? Você sabe polir um carro? Não, mas é praticando que se aprende. Pois então vou praticar em outro carro que não seja o meu. Por quê? Vai. Vai cuidar do carro. Porque se ficar aqui, não vou te dar o dinheiro que te prometi. Não, já vou. Já. Está sujo. O que foi? O carro. Mas se eu acabei de tirar do Lava Rápido? Mas está sujo. É? Será que alguém não sujou intencionalmente?
Olha... Está bem. Quanto vai cobrar para lavar o meu carro? 2 mangos. De acordo, está bem. Tá. Ei! Eu tenho que ir buscar o balde e o sabão, né? Por isso. Olha, Chaves, por que pegou a minha lata? Essa não é sua lata, é minha lata. Essa é a minha lata. É minha. É minha. Essa não. Essa não. E o senhor teve culpa, viu? Porque a gente trouxe 2 latas. Esta aqui que é a sua e essa aqui é a minha. Thank you.